Em nome do Senhor Jesus, Está chegando a hora eu ligo agora com esta pessoa que está me assistindo. em que cada oração Meu Deus, todos que oram conosco, tome nas tuas mãos e dê a vitória. em que cada história O tetraplégico está aqui, ó. Eles colocaram gasolina no meu corpo. Naquele mesmo momento, sem eu saber, a minha mãe estava orando por mim. e cada palavra Materialize a sua fé, que a palavra de Deus se materializa na sua vida. serão passos em direção à nova vida que o Espírito de Deus quer dar a você. A partir de terça-feira, 16 de junho, o início da caminhada da fé rumo à Fogueira Santa, no Monte Sião. Direto do Templo de Salomão, bispos e pastores clamarão diante do altar com você e por você, ao vivo, às 22h30. Participe pelos canais TV Templo na Grande São Paulo, canal 10.1, CNT, canal 21, TV Gazeta, Univer Vídeo, TV Universal, Rede Aleluia e pelos canais oficiais da Universal no Facebook e YouTube.